Oi, oi, oi! Como vai você? Hoje nós vamos aprender a formar palavrinhas com a letra R. R de rato, isso mesmo! R-A-T-O, rato! Mas antes de começar, já deixa seu joinha e se inscreva no canal! Teata, teete, teiti, teotó, teutu, teão, tão, teatiu, ó, tão. R-A-H, R-E-R, R-I, ri, R-O, ro, R-U, ru, R-A-tiu, ó, R-O, rão. Vamos formar a palavra rato. Para fazer a palavra rato, nós precisamos de duas sílabas. Rato. Qual é o Rá? Rá, R-A. Rá. Qual é o Tó? Tó, T-O, Tó. Vamos ler? Rato. Rato. A-E-I-O-U-ão. Rá, ré, ri, ró, ru, rão. Rio! Vamos formar a palavra rio. Eu preciso de duas sílabas. Do ri? Isso! É o R-I! Isso mesmo! Que esperto você está! E o O? É o O! O sozinho! O O! Agora vamos ler. Ri... O formou o rio. Da, de, di, dó, du, dão. Rá, ré, ri, ró, ru, rão. Roda também tem duas sílabas. Ró, qual é o ró? Isso mesmo, R-O, ró. Dá é o D com A. Dá. Vamos juntar e formar a palavra? Roda. Roda. A-E-I-O-U-ão. Rá, ré, ri, ró, ru, rão. Rua. Muito fácil, muito fácil. R-U. Isso mesmo. R-U. Ru. Agora precisamos do A. Do A. O A sozinho. Vamos juntar e formar a palavra rua? U-A. Rua. É isso aí, turminha. Vejo você no próximo vídeo. Não esqueça de acompanhar a sequência no canal, hein? Com as letras e as sílabas. Assim você vai aprender muito mais. Beijinho e até mais!